Hello, hello! Apareceu, Robotnik! Aí sempre tem que ter, né? Tem alguém aí? Por que vocês não estão me respondendo? Eu já tô sentindo falta do brilho amarelo. Você tem muita cara de pau de aparecer aqui, Robotnik! Ho, ho, ho! Sua peste azul espinhuda! Parece que finalmente você pegou passagem. Você virou passageiro de um dos meus trens. Você criou este trem? Bom, isso a gente já sabe, né? Quem carambas é você? Não fale comigo! Ah, ignore. Tá, ignorou o fogo, coitado! Ele certamente não falaram sobre isso na minha entrevista. Meu envolvimento não é bem conhecido, civil. A infraestrutura. A infraestrutura em suas cidades não davam conta disso. Se eu fosse construir a Eggmanland, o que é a Robotilândia, esses problemas não teriam acontecido. Acho que é isso. Então eu me envolvi e converti alguns trens de carga em trens de passageiro para o bem do público. Isto é mais do que útil em esquemas futuros. Deixe-me adivinhar. Outro ovo da morte, doutor previsível. O povo teme esferas gigantes. É a ciência. Vamos cortar o papo. Onde estão seus amigos? Onde estão meus amigos, né? A julgar pelas minhas câmeras de segurança, seus patéticos amigos estão trancados em um dos carros aqui, daqui. Parece que vocês deixaram o trem bem chateado. Você sabe o que está acontecendo? Claro que não! Eu acabei de ficar sabendo. Eu tô muito ocupado, para ficar olhando trens de passageiros. Entende? A capacidade dos Badniks normalmente são muito básicas, apenas Marte, Sonic the Hedgehog. Mas para um trem luxuoso, queria ter certeza que estava. Que ele poderia agir sem a minha supervisão. Então o trem realmente tinha uma inteligência. Mas se reportasse a mim caso algo acontecesse a bordo. A capacidade intelectual do trem era extraordinária. Algo que só poderia ser feito por um gênio. Então está confirmado, o trem realmente é senciente. Chega de conversa! Sua captura é inevitável. Você está em um trem que deseja nada além do que te entregar para mim. Veja que eu posso pensar. Eu tenho que programar, manufaturar motivações além do programado. Eu gostaria de fazer meus Badniks completar. Competir contra outros. Queria que os Badniks ficassem competindo entre eles para melhorar a produtividade.
Então eu instituí uma recompensa para os braços. Então cada braço também era o Bednik, era isso? Pensei que os braços era parte do trem que era o Bednik, mas parece que os braços também são individuais. O primeiro que capturasse a patética criatura iria ganhar uma recompensa generosa. O trem quer entregar o Robotnik por uma recompensa? A maioria dos robôs pedem simplesmente por um autógrafo meu ou o que quer que for. Mas um trem super inteligente, altamente inteligente, queria algo mais interessante. Por mais que eu goste de programas de recompensas, o que você tá falando aí, Doc? Doutor? Você nunca pode ficar simplesmente em silêncio, não é? Nunca pode ganhar em silêncio, não é? Vai lá o Ryan Eggman falando do nome novo. Quando você for arrastado aqui para minha base, você vai se arrepender do dia que cruzou meu caminho. Ouriço, eu já me arrependo. Vaza daqui. Falou. Mas ele não falou qual era a recompensa. O que o trem falou é que ele ia... Deu a impressão que ele ia ser livre, né? Ia poder pegar o condutor lá e viver feliz para sempre com ele. Agora, o condutor tem... Não, tem esposa mesmo, né? Fala sério. Imagina se ele tava dando migué e a esposa dele, na verdade, fosse o trem. Mas pensando nisso, o trem tem uma motivação e isso e foi feito pelo Robotnik. Sem dúvida, ele é poderoso. Sem mencionar que nós estamos separados. O que eu deveria pensar? O trem nocauteou o Sonic e pode nos entregar para o Robotnik. Todo esse tempo eu estava em perigo. Eu estava de boa com isso. Sonic realmente estava ferido. O condutor foi capturado. Eu poderia ter sido mais assertivo mais cedo. Na verdade, foi. Ninguém deu bola pra você. Eu devia ter feito mais. Eu não tentei o suficiente. Qual que é a diferença de um para o outro? Tem diferença? Eu fui falho aqui. Eu sabia que o Sonic estava machucado todo esse tempo. Eu não pude mantê-los seguro. Foi isso. É isso. Ei! Eu posso dizer que a situação está te pegando. Oh, sim. Lamento, Sonic. Lamento, eu. Agora vai o Sonic mandar aquelas mensagens confiantes lá. Hey, Lizzy. Smile. Eu entendo. A estrada pode ser difícil. É fácil questionar as decisões que você já fez. Mas quando pensamentos negativos te pegam, deixe eles para lá e continue vivendo. Olha lá, Sonic sendo Sonic. Ah, eu adoro essas mensagens de biscoito da sorte do Sonic. Eu preciso de você aqui para me ajudar a pensar sobre isso. Antes que as coisas se compliquem. Antes que alguma coisa aconteça. Isso. Uhum. Vamos continuar indo em frente. E fazer as coisas certo. Vamos lá. Nós temos que pegar o condutor. Chegar no carro do condutor antes do trem chegar na base do Robotnik. A porta pode estar fortemente fortificada. Pesadamente fortificada. Como nós vamos chegar lá? Acredite em você mesmo. Vai, Sonic. Acredite em você mesmo.
Não importa o obstáculo. Eu sei que você tem o que precisa para pensar sobre isso. O dia inteiro, Tails e eu estávamos pensando nós mesmos o que o Sonic faria. Então, o que você faria? O que eu faria? Eu perguntaria pro Tails! Não foi isso que ele falou. Bom, eu iria acelerar e resgatar meus amigos. Não importa o que fosse necessário. Aqui! Fique aqui atrás! Fuim. Tá coiaque de povo aí é bom, hein, Rodrigo? Nossa, deu até fome. Pior que eu tô com fome agora, hein? Acabando aqui, eu vou tirar um lanchinho lá antes de dormir. Tá, ele foi lá e meteu o Sonic, né? Foi, agora Go Fast, virou bolinha, quebrou tudo. Uou, como uma grande ventania, o Sonic girou rápido o suficiente para passar pela porta. O caminho está livre. Nada pode nos impedir. Melhor segurar as suas calças. Eu não acho que a gente vai ter outra pausa tão rápido. Pronto para ir? Let's bora! Esse é o espírito. Vamos lá, amigo. Deixa eu dar uma salvadinha, né? Não que eu acho que vá morrer. Não sei se vai ter morte nesse jogo aqui, mas... né? Não vou salvar. Eu não acho que ele não tá fazendo autosave. Para o carro do condutor encerrar esse mistério. Vamos lá. 50 anéis. Na minha última aventura, maximizar os anéis me deu um boost extra de velocidade. Se eu puder agarrar anéis o suficiente, eu devo ter velocidade suficiente para passar por aquela porta também. Pronto, vamos lá. Imagina só se, além de tudo, o Sonic vira Super Sonic. Nossa, tá bem complicadinho esse mapa aqui. Nossa, super complicadinho. E ele mudou a HUD, né? Pequenininho tava melhor pra enxergar. Por incrível que parível. Fui horrível. Eu acho que eu vou precisar pegar essas caixinhas de anel. Boing! Deu. Miss Kami, obrigado pelo superchat. Para um jogo grátis de 1º de abril, o jogo tá bom. Tá ótimo. Já é melhor do que muito jogo pago aí do Sonic. Opa, chamamos o Knuckles. Espere pra ver, Robotnik. Eu vou globerar eles. Primeiro temos que lidar com o trem. Vamos lá. Salvamos o Knuckles. Daria até pra fazer uma lista aí de jogos que... esse jogo aqui do Sonic que esse daqui supera. Ia ser uma lista bem longa, viu? Você veio por nós. É claro. Agora vamos nos mover. O trem quer nos tornar prisioneiro para ganhar uma recompensa. Minha recompensa vai ser detonar com esse trem estúpido. Vamos lá. Ah, porcaria.
Essa aqui não vai dar. Eu perdi um monte ali atrás. Boing. Tá, vamos de volta. Aqui eu vou ter que decorar uns caminhos. Sonic 4 devia ter sido o 1º de abril, concordo. Aí você vê que mundo injusto, né? O Sonic 4 a gente pagou e esse aqui foi de graça. Ah, era o outro lado. Esquerda, esquerda. Boing. Boing. Deu. Sonic! Já era a hora. Eu achei que você devia ser rápido, Sonic. Vamos lá, faz duas, vamos? Bora! Let's boogie! Boogie woogie! Nossa, véi! Só manter os anéis. Eles trancaram a Amy e o Tails na sala do condutor. Não diga mais nada, vamos lá. Olha, isso aqui daria um jogo bem legal de celular, viu? Eu nem vou dar ideia, não. O joguinho ficou legal. Sonic! Sonic, você está aqui! Como é que é? Não tem como estragar ou ameaçar a aniversariante. Você está certo. Eu estou pronta para parar o trem. Está na hora de acabarmos com isso. Voltamos para a sala do condutor. Excelente trabalho! Ficando presos, prendendo essas pestes. Agora, rápido para mim. Venham até mim. Eu preciso apropriadamente despachar eles e começar os planos para a Eggmanland. E provavelmente outra Estrela da Morte. Quantas Estrelas da Morte ele já fez, minha nossa? Não nos transforme em robôs! Não nos teleporte para o futuro? Teleportar vocês todos? Oh, para o futuro? Quando eu já estiver governado o planeta... Será que isso daqui é referência àquele desenho do Sonic da Netflix? Que o Tails foi... Quem foi? Foi o Sonic que foi para o futuro? Com certeza vou fazer isso. Contudo, daí no futuro o Robotnik já estava governando tudo. Quieto, Robotnik! Não me desaponte, trem! Rápido! Eu não vou falhar. Meu desejo está garantido. Seu desejo? Ah, você quer dizer sua recompensa? Eu não importo como você chama isto. Apenas traga esses mamíferos super desenvolvidos. Esse Robotnik. Eu devo pegar meu desejo. Eu não vou falhar. É isso, todo mundo. Prepare-se. Nós vamos derrubá-lo. Boss fight? Vai ter? Olha lá! Não é que é boss fight mesmo? Bom, é a mesma coisa dos outros, só mudou a... Cara, olha aqui a música, que massa! Boing!
Eu preciso fazer alguma coisa, será? Vocês... ninguém pode possivelmente entender. Nós prometemos ficar juntos a vida toda. Como ele pode simplesmente partir assim? É, o robô tá com ciúmes. O que você quer dizer? O condutor? Ele está se aposentando. Você tem que aceitar isso. Meu desejo é manter ele junto conosco para sempre. Isso é o que ser amigo significa. Você não pode forçar ninguém a ser seu amigo. Isso é uma zona. Cala a boca. Cala a boca. É um robô ciumento, gente. Uou! Boing! Robotnik, Robotnik, pode me ouvir? Meu desejo, meu desejo, meu desejo! Faça com que o condutor nunca vá embora! Vamos ser amigos para sempre! O tipo de amigo que pode... que nunca vai deixar um ao outro! Porque ele me traiu! Oh, dó! A gente não trai, velho! Isso que dá... Ó, daqui a pouco vai ser o ChatGPT aí fazendo protesto pra quem deletar meu olhadeiro, essas coisas. Você não pode me abandonar! Isso é o futuro da inteligência artificial. Inteligência artificial Stalker. Condutor? Você prometeu, você me prometeu. Deixa ele falar. Desamarre ele. Trem, pare. Quando eu disse que nós iríamos ficar juntos para sempre, eu era muito jovem. Eu agora estou velho e cansado. Desculpas. Como você atreve a me abandonar? Eu vou ficar sozinho, tão sozinho. Porque você insiste em me deixar solitário? Não, pare! O que você está fazendo comigo? Por favor, não me faça fazer isso! Nós temos que resgatar o condutor se nós quisermos parar este trem. É que o trem ele não consegue fazer tudo sozinho. Ele não consegue pilotar tudo sozinho. O que tem que fazer aqui? Caramba, 75 anéis. Olha, ele tá atirando! Foi! Será que tem Super Sonic nisso? Sabe que eu também tava me perguntando? Seria muito maneiro se ele virasse Super Sonic. Olha lá, tadinho do Flick. Então, porra, velho. Olha como que o Flick gera energia pra esse negócio. Ele tem que ficar correndo uma rodinha. Caramba. Ô, vida miserável. E é um só. Um Flick só, velho. Correndo pra sustentar um trem, imagina. Como eu tava dizendo no cartão DeLore, quando meu ex-melhor amigo deixou o detetive para trabalhar com o Robotnik, é isso que eu falei, né? Tava na lore aí do detetive do Tails. Então, ele realmente é o Bad Nick. O risco aumenta a cada segundo, hein? Nós temos que salvá-lo. Vamos lá! Vamos mostrar o poder total. Até agora vocês não fizeram nada. Ainda bem que não dá pra cair dessa plataforma aqui, senão a gente já tinha morrido umas 10 vezes.
Ixi, vai dar? Fiquei meio mal nessa. Oh, caramba. Oh, porcaria. Isso foi por pouco, hein? Toma! É, apenas seja entregue para o robotinho aqui. E sobre a minha felicidade? Sua felicidade vem às custas dos outros. Na última vez que eu chequei, isso se chamava egoísmo. Eu, egoísta? Como você atreve? Essa senha agora. É a disputa do ego aí do ChatGPT, hein? Oh, caramba. Oi. Não. Oh. Eu vou pegar o Flick. Oh, tadinho. Tá bom, resgatou ele. Está acabado. Hora de pagar por arruinar meu aniversário. Deu um catapimba ali na cabeça do trem. Uau. É meio grande, né? Agora eu fui parado pra pensar nisso. Saiu todo mundo voando? Isso? Oh, que fofo! Sonic pegou a Amy. O trem está desacelerando. Boa! Amy. É, foi ótimo, não é? Isso que acontece quando estrago o meu dia especial. Oh, robôzinho magoado ali. Eu não queria ver você ir. Me perdoe pelo trabalho. Oh, o trem vai morrer, gente! Não, trem, não morra! Você só queria ser amado! Eu acho que o nosso trabalho aqui acabou. Agora, vamos vazar dessa coisa. Obrigado. Adeus, meu amigo. Eu posso estar deixando os trilhos, mas eu asseguro você, eu nunca vou esquecer o nosso tempo junto. Miss Kami, obrigado pelo membro. Seja bem-vindo aos tiozões do YouTube. Valeu, sua linda, seu lindo. E chegamos com o trem todo arrebentado. Olha os tchauzinhos ali, mano. Esse tchauzinho segurança aqui é o melhor do jogo, viu? Nós conseguimos! Mano, a gente nunca mais vai ver um trem desse jeito. Este universo tem
algumas formas únicas de fazer as coisas. Ó, pelo menos não vem nenhuma entidade cósmica de outra dimensão aí no, na festa de aniversário da Amy, tá? Já tá no lucro. É, cuidado de Pisa. Acabou. O mistério do assassinato do Sonic the Hedgehog está oficialmente encerrado. Talvez no próximo aniversário nós podemos pedir Vanilla para fazer o jantar. Hã? Você não adora aniversários onde no final alguém tenta matar você? Eu acho que eu realmente vou sentir falta de como este grupo resolve as coisas. Pelo menos deu pra se vingar da máquina de Oia! Da máquina de cassino, destruindo ela junto. Olá, enfermeira Milfi! Por isso que o condutor largou o trem, velho. Olha só que fanrizinha que ele achou. É isso, olha só. É aqueles caras que arruma mulher e larga os amigos. É isso daí, condutor escravo seta do caramba. Furazóio, lazarento. Querida, estou atrasado. Querido, você está atrasado. Estava esperando por horas. Eu honestamente nunca acreditei que aquilo fosse acontecer. Então eu nem estava tentando. Eu só estou feliz que você está bem. É, que você está aqui, rápido. Me leve para a Espagônia. De manhã já preciso arrumar as malas. Eu vou arrumar as malas mais rápido que o vento. Eu preciso dessas férias terrivelmente. Eu preciso de você em casa. Primeiro dia, feliz primeiro dia de aposentadoria, querido. Parece que o condutor está mais do que pronto para começar sua aposentadoria. E eu estou muito feliz por eles dois. Oh, que é isso? Um velho amigo, eu acho. Oh, o Flick. Ah! Miss Kami, obrigado pelo superchat. A mãe da Cream não será mais a minha favorita. a mãe da Cream. Oh. É... Isso lembrou o final do Gama, Ômega, qual que era? O robô do Adventure. A melhor história do Adventure era daquele robô lá. Ah, ele é bonitinho, com certeza. Chip, chip, chip. Um fique. É o Gama, né? Gama. Não lembrou? Lembrou, né? Nossa, velho, aquela do Gama, assim, vai explodir a cabeça, assim, pou! Eu quase chorei com aquela historinha dele. Parece que o Flick achou um amigo. Bom trabalho salvando o carinha Espio. Era o mínimo que eu podia fazer, Sonic. Todo mundo, eu sinceramente peço desculpa pelo problema que eu causei. Mano, de boa. Você só estava seguindo o que achou que era o jogo. É difícil saber o que eu, o que eu teria feito na mesma situação. Eu não teria acertado ninguém com um dardo. Sério? Um dardo? Seria muito difícil... foi muito difícil chegar perto de você, senhor velocidade do som. Fora isso, me desculpe.
Estamos de boa. E agora nós estamos todos em segurança e foi divertido. Este grupo tem umas ideias bem doidas do que é diversão. Véi, eu tô faminta, a Rouge falando. Eu esqueci até de comer. Com todas as coisas acontecendo, esqueci que eu também estou com fome. Eu também, tá todo mundo com fome agora. Eu estava distraído, brincando de detetive. Se pelo menos você tivesse me visto, Sonic. Eu estava encontrando pistas, apresentando evidências, descobrindo buracos nos álibis. Sonic, espere! Onde você vai? Nossa, tadinho do Tails ainda tá esperando a aprovação do Sonic. Todo mundo, adivinhe! Esta estação tem uma confeitaria e olha o que eu comprei! Nossa! Um bolo de aniversário! Feliz aniversário, Amy! Para a confiante, inabalável e radiante Amy Rose. Para um aniversário aventuroso, querida. Uma memorável festa de aniversário todo ano. Por um aniversário divertido. Um passeio do começo ao fim. É que a nossa amizade cresça forte a cada celebração. Nossa, o Espio mandou uma poesia que não vou ler, não. Feliz aniversário, o Furro mandou. Eu não sou esperto o suficiente para saber se... Persona City é uma palavra. Vocês não estão vendo aí. Opa! Douglas da Silva Costa! Senpai! Mandou! Renovou aí! O membro! 60 meses! 60 meses com a gente! Que, dá 5 anos isso? Caramba, velho! Abração, meu Miranda, na madrugada, prestigiando a melhor live do YouTube brasileiro. Valeu! 5 anos aí! Membro do. Tá certo isso, gente? Caramba! Todo mundo aí mandando um vivo aí pro Douglas. Caramba! Pera aí. Deixa eu botar aqui a minha câmera, ó, que eu tô na frente do coitado do Furro. Nós te amamos, Amy. Feliz aniversário. Pessoal! Nós quase fomos assassinados por um trem solitário, mas... Eu não trocaria essa aventura por nada. Nunca em 1 milhão de anos. Vocês não vão me deixar, não é? Eu não sonharia com isso. Eu não sonharia isso. Nem sonharia em te deixar, né? Agora vamos comer bolo. Sim, por favor. E aí... Eu espero que seja de chocolate. Eita! GGzamos? Ah, não, tem... Olha quem que apareceu ali, velho! Apareceu até a do Frontiers aqui, o Metal Sonic. Ela apareceu, gente! Caramba! Surpresa atrás de surpresa esse jogo aqui. Vem cá. Ah, esqueci o nome dela já. Dane-se. Ah, peraí. Não, essas horas não vão lembrar de nada. É meia-noite e 20 já, gente. É quase 4 horas de live. Pelo amor, não lembro o nome dela. Ah, essa aí, Jess. Esse trem é... Nunca chegou aqui, não é? Let's go, Daddy. Que bonitinho, let's go, Daddy. Vai lá, papai. Será que eles estavam querendo comemorar o aniversário da Amy também? Orbot, prepare um banho.
O patinho de borracha feliz ou o zangado? O zangado! Bela escolha, sua malvadeza. Cala a boca! Que massa, velho. Nossa, melhor final, velho. E esta foi a minha história de quando eu conheci Sonic e seus amigos. Entrei em suas vidas por um breve momento e então voltei a... então as coisas voltaram a ser como eram. Cidadãos imaginando Eggman, pensando que Eggman estava arruinando o sistema de trem e descobrindo que o Robotnik estava arruinando o sistema de trem e lutando para retomar o controle. Tudo está certo agora. E por mim, with the job, stuck with the gig. Stuck with the gig. Então, pratiquei meu canto ou ganhei milhões na loteria pra compensar o cassino. E depois de tudo isso, eu fui voar no espaço, abriu supermercado local, isso? Melhor vida, velho. Melhor vida, ganhei na loteria e abriu o mercado. E essa foi a minha vida. A vida do... F Furro por seu trabalho, é isso aí. Nunca será esquecido até o final da live. Então tá aí, The Murder of Sonic the Hedgehog. Cara, foi o quê? Foi umas 7 horas de jogo, né? 6, 7 horas de jogo, mais ou menos. Visual novel, um texto de adventure super divertido. Historinha ficou legal pra caramba. Adorei as artes, né? Dentro do estilo dele. Eu só achei que a parte dos mistérios, né, eram bem simplesinhas, assim, tipo, não tem zero dificuldade, né, mas nisso daí, beleza. A dificuldade que vai ter é a parte que a gente tem que correr com o Sonic, tá? Assim, quem não é acostumado... essa cat aí não é aquela cat do Twitter, não, né? Quem não tá acostumado com os Paranauê assim, né, pra, né, ter um reflexozinho bom, vai penar um tanto com aquilo lá, viu? Então, pra mim foi de boa, mas assim, eu imagino que vai ter muita gente penando com essas partes. Ixi, ó, o Chrono Gameplay falou que passou mal nas partes de correr, que o PC dele tava dando frame skip. Caramba! Caramba! Isso que é, o jogo é ultra leve, hein? Não imaginei. Bom saber. As fases parecem aquele Sonic que se joga com uma esfera. Conseguiu zerar. Boa, Chrono. Agora, o que vocês acharam do jogo aí? Comentem pra gente, tá? Joguinho relaxando. Então, esse aí é jogo pra você curtir a historinha, né? Na verdade, é uma história, tá? É como se fosse um livro, um gibi, só que em formato de videogame. É essa a ideia do visual novel. É a Cat do Twitter? Caramba, ela trabalhou no cara, que maneiro. Maneiro. Aqui, ó, ela é a social media do Sonic. É ela que me mandou a chave do Sonic Frontiers. Ó, Cat, ó. Se for, é que eu tô pensando que é. Merece uma sequência. Cara! E eu não acho que eles vão terminar aí, tá? Infelizmente, vai ter pouca gente jogando, tá? Principalmente aqui no Brasil, porque tá tudo em inglês, né? Então aqui no Brasil, pouca gente vai peitar aí e jogar o negócio de cabo a rabo, né? Que nem a gente fez aqui, ó. Aqui sim, ó. Aqui sim é canal que curte Sonic.
Fizemos de cabo a rabo, traduzimos da forma que, né, que a gente conseguiu, mas não corremos não. Foi lá e bem legal. Então, é por conta do formato dele, eu não sei se vai ter muita gente produzindo conteúdo em cima do jogo e tal, mas é... Vamos ver como é que vai ser a recepção dele, né, no geral, e o que, que a SEGA vai achar disso. Eu totalmente imagino a SEGA fazendo uma série de visual novel, porque visual novel é um gênero muito fácil de produzir, né, muito rápido. Tem que produzir arte boa, beleza, a história também tem que ser legal, só que isso daí, tipo, é uma coisa rápida, comparado com outros estilos de jogos, é barato também. Eu totalmente vejo a SEGA metendo uma série de visual novel do Sonic, totalmente. Ficou bem legal, viu? Se o Alan Zoca jogar, vai geral baixar, com certeza. Chama ele lá pra jogar, pô. Né, manda pra... Pede pro pessoal que vocês curtem aí. Que o inglês é uma barreira, né? Mas se o cara tem um inglês afiado pra traduzir em tempo real, vai de boa. Né, o meu, assim, eu tropiquei um pouco, porque eu não tenho... Eu consigo ler bem inglês até. Só que pra traduzir em tempo real é complicado, mas é bom assim, que eu vou fazendo as coisas e eu vou praticando, né? Isso aí é questão de prática também. Então, os pouquinhos vão melhorando, tá? Espero que eles traduzam futuramente. Eu imagino que algum fã já tá trabalhando nisso, tá? Que tem bastante texto, mas não é assim... Pô, eu já vi os caras traduzindo coisa mais absurda em menos tempo. Bateu recordes de gente jogando, só não passou o Frontiers de player jogando no lançamento. Podia ter passado, porque o jogo é grátis. Mas tá bom, é bom. Um complicador é que esse jogo tem muitas gírias, e isso é complicado até pra quem sabe inglês. Eles usam uns termos assim que são zoados, viu? Zoado pra caramba. Será que o Sonic Mania ganha continuação com novas fases 2D? Cara, eu espero que não saia a continuação do Sonic Mania, tá? Eu espero que eles façam um novo jogo 2D do Sonic. Totalmente do zero, sem ficar reaproveitando fase nostalgicamente e tal. Será um jogo canônico? O Taldi perguntou. No site lá, né, eles estavam falando. É canônico? Como diria alguém, tudo é canônico. Eles falaram assim meio na zoeira, tá? É isso. É canônico? A cânone são as amizades que você faz no caminho. Pronto.